2 copos e meio de açúcar, copo de 250 ml, bater bem na batedeira. Até dobrar de volume, fica tipo uma gemada de ovo com açúcar. Acrescente 1 copo de leite. Eu sempre uso leite em pó de boa qualidade. Bata bem. Acrescentar aos poucos 4 copos de farinha de trigo peneirada. Vou colocar 2 copos de farinha de trigo. Bater bem. Depois acrescentar mais 2. Dois copos de farinha de trigo. Vou acrescentar mais 2 copos de farinha de trigo. Bater bem. Dependendo da farinha de trigo utilizada, a quantidade do leite varia. Eu já fiz essa mesma receita com 1 copo de leite, a farinha de trigo de outra marca, 1 copo de leite foi suficiente. Com essa receita que eu estou fazendo com outra marca de farinha de trigo, 1 copo de leite não foi suficiente. A massa está muito grossa. Observar se precisa de mais leite ou não. A massa não pode ficar muito grossa. Bateu bem. Não fica muito líquida, nem muito grossa. Meu fogão é de 6 bocas, forno é grande. Eu vou assar a massa em 2 formas médias. Mas se você quiser, pode assar em uma forma grande, de 40 por 30 por 26. Vou dividir a massa nas 2 formas. Pão de ló já está frio, agora eu vou desenformar.
Aqui tem 500 ml de leite. Vou deixar uns 150 ml mais ou menos, colocar o restante. Nesse leite que sobrou, colocar 2 colheres de sopa de amido de milho e misturar bem. Acrescentar o leite com amido de milho. Misturar bem esse creme. Creme bem misturado. Agora levar ao fogo. Misturando sempre até o creme engrossar. Aqui o creme já está pronto. Desliga o fogo e espere esfriar. Acrescentar uma lata de creme de leite com um pouquinho do soro. Misture bem. Uma lata de doce de pêssegos em calda. Cortar os pêssegos em pedacinhos pequenos. Pêssegos cortados. Acrescentar os pêssegos cortados ao creme. Misturar bem. Colocar metade do recheio. Colocar a segunda parte do bolo. Molhar bem. Colocar a segunda parte do recheio. Levar a geladeira por algumas horas. Eu estou recheando esse bolo sábado à noite. Vou confeitar no outro dia de manhã. Se você quiser confeitar no mesmo dia, deixe no mínimo 3 horas na geladeira.